De misteriosas erupções vulcânicas de vulcões extintos aconteceu em todo o mundo. O Dr. Steele, famoso cientista, e seu filho Terry estão a caminho para investigar. Será que o Dr. e Terry estão bem? Claro que estão. Por que se preocupa? Não sei, mas acho que estão em dificuldade. As garotas perdem tanto tempo se preocupando. Oh, Gabi, você não compreende o sentimento de uma garota. Morceguinho, por favor, morceguinho, cuide deles. Coisa sobre este lugar. Oh, mas o que acontecerá com isso e as outras pessoas? É absolutamente necessário que partamos com os outros. Bem, todos os outros partiram. Claro que eu não posso conduzir a pesquisa sozinho. Mas se partirmos, o que acontecerá com este lindo laboratório? Nós temos que partir. Tenho medo, juro que tenho medo. Todos os outros que foram embora tinham medo também. O que está acontecendo para amedrontar a todo mundo? Oh, Esther, você não entenderia. A sua voz é a coisa mais horrível que já ouvi. Isso está certo. Oh, é você? Sim, nós já nos conhecemos. Acho que lhe avisei para não investigar as causas das erupções vulcânicas. Mas eu... Agora eu vejo. Então foi você quem ameaçou nossa gente e a fez partir. Ora, mas que mulherzinha valente. Sim, tem razão, fui eu. Não tenho a menor ideia por que fez isso. Mas meu marido não é um covarde. E você não vai assustá-lo com suas ameaças. Oh, isso é verdade, Dr. Gardner. Bem, eu creio que... Posso dar um jeito de você ouvir a voz do Dr. Zero? Não, não outra vez. Prometemos sair daqui imediatamente. Não, não fala a sério. É fácil você dizer isso, Esther, porque você não sabe que homem horrível é o Dr. Zero na realidade. Tem razão. O Dr. Zero é um homem terrível. Portanto, vocês devem obedecê-lo. Mas este não é o seu laboratório. Pertence aos cientistas do mundo. E aqui conduzem pesquisas sobre o uso pacífico do calor subterrâneo. Não vejo motivos para sermos ameaçados e obrigados a sair... Olha a boca! Oh, Esther... Zero! Oh, é o Dr. Zero. Essa gente me incomoda. Elimine-os. Oh, não. Nunca vi uma mulher falar tanto na minha vida. É exatamente o que penso. Atirem neles! Oh, é fantoma! É aquele miserável intrometido de novo. Matem-no!
Não o deixem escapar. Detenham-no. Vamos embora daqui. Por que iríamos? Porque eu tenho medo. Eu tenho medo. Ah. Esther, por favor, volte. Ouça, Fantomas, vamos destruí-lo de uma vez por todas com esses raios laser. Matem-no! Não errem! Fogo! Fogo! Ora, esse Fantomas! Ora, seu! Não esquecerei este caso, Fantomas. Agora em retirada. Ora, onde andará todo mundo? Doutor Sambar! Doutor Sambar! Mas que estranho. Ora. Quem é o senhor? Eu sou o Dr. Gardner, assistente do Dr. Sambert. E onde está o Dr. Sambert? Todo mundo fugiu. Fugiu? Fomos ameaçados com ordens de partir de um homem chamado Dr. Zero. E eu também já estou me preparando para partir. Dr. Zero? Sim, Dr. Zero. É, então foi o Dr. Zero quem ameaçou todo mundo. Exato. Eu nunca tive tanto medo. E descobri uma coisa. Sei o que provoca as erupções vulcânicas em todo o mundo. Eu vim aqui para falar com o Dr. Sambert a respeito desse assunto. Mas o senhor sabia que o Dr. Zero era o responsável? O quê? O Dr. Zero de novo? Muito bem, venha comigo imediatamente no meu supercarro e me conte... Não, eu não posso. Venha depressa, não vai demorar. Conseguiu tomar posse do laboratório, hein? Sim, tiveram tanto medo do senhor que fugiram. Ótimo. E agora usaremos os vulcões para conquistar o mundo. Venho fazendo experiências há anos, mas agora, graças à sua ajuda, Dr. Zero, este será o meu maior sucesso. Não há perigo de fracasso. Mas se você fracassar, desaparecerá. Oh. Agora compreendo. O quê? O quê, papai? Veja isto, Terry. Os vulcões estão todos extintos. Este na Índia, um nos Alpes e este outro na Espanha. Veja. O plano do Dr. Zero deve ser explodir todos esses vulcões ao mesmo tempo. A erupção de todos os vulcões extintos? Exato. Com equipamento adequado, ele pode energificar a centrosfera suficientemente e forçar a subida da lava quente. Isso provocará a erupção dos vulcões extintos. Temos de descobrir a base do Dr. Zero, destruir o equipamento, do contrário, o mundo inteiro explodirá. Doutor, veja aquela luz! Oh, o que poderá ser aquilo? Muito bem, vamos descer. Como brilha? O que é, hein? Não tenho certeza, teremos que investigar. É tão brilhante! Eu não enxergo. Não estou entendendo. Temos que nos aproximar. Ah,
Sim. Sim. O sol está brilhando, as flores brotando. Nós voltamos à superfície. Não, não voltamos, Marie, mas descobrimos outra coisa. O centro da Terra é oco. Viajamos 500 milhas pela litosfera e chegamos ao centro da Terra. Como é possível que os raios do Sol brilhem através de 500 milhas da litosfera? Bem, é uma boa pergunta, Terry. Mas este Sol não é o mesmo que brilha na superfície. Como? É diferente? Terry, há uma teoria de que a Terra nasceu há muitos séculos de uma substância gasosa. E quando as outras camadas terrestres solidificaram, o centro se tornou oco. E é provável que este Sol seja um segmento da substância gasosa que ficou presa no centro da Terra. Entenderam? Como cientista, acredito que este Sol brilha continuamente aqui no centro da Terra. É mesmo? Então, o intrometido do Dr. Steele chegou. Dr. Wolf, o que vamos fazer com esse idiota? Bem, eu posso soltar o meu monstro de estimação. Um monstro? Sim, o meu querido Megatonarius. Era! Pode soltar. Vai ser interessante. É estranho ver uma floresta crescer no centro da Terra. Papai, pode haver animais aqui? Bem, eu não sei, Terry. Por enquanto não vimos nenhum. Vimos? Hã? O que é isso? Parece um animal rugindo. Deve ser, Terry. Pelo som do rugido, ele deve ser um animal gigantesco em tamanho. Hã? Papai, veja aquilo! Eles devem ser homens do Dr. Zero. Se o seguirmos, talvez possamos encontrar sua base secreta. Vamos, papai. Pô, desapareceram. Para onde teriam ido? Dr. Wolf, o seu monstro os destruiu? Bem, sabe, é que... Conte-me o que aconteceu. Foi aquele maldito Fantomas. Ele estragou os meus planos. Como Fantomas? Não podemos perder tempo. Vamos em frente. Um momento, eu quero lhe mostrar uma coisa. Esta máquina cuidará de tudo. Quando eu apertar este botão, todos os vulcões extintos irromperão simultaneamente e a Terra será destruída conforme os planos do Dr. Está certo, faremos isto. Todo mundo preparado.
Daqui a 5 minutos, o Doutor Zero será o dono do mundo. Doutor Zero, Doutor Zero, nós ligamos o botão. Zero, muito bem. E já vamos embora. Hã? Papai, o que é isto? Uma corneta bem estranha, Terry. Espere, um dos homens do Doutor Zero soprou esta corneta quando o monstro atacou. Então a sua base... Sim, é possível que estejamos perto da entrada da sua base. Essa pedra grande aí parece muito estranha. Papai, que botão é aquele? Vamos ver. Oh, é um elevador! Temos que sair daqui. Vai explodir. É o Fantomas de novo. Matem-no, matem-no. Os homens do Doutor Zero. É o Doutor Steele e seus amigos. Não se preocupe com eles. Vamos embora daqui. Não estou compreendendo. Por que não atirarem em nós? Não acha estranho, papai? Por que será que estão com tanta pressa de sair daqui? Parecia que estavam sendo perseguidos por alguma coisa. Sim, mas por outro lado, talvez. Oh, não nos assuste assim, doutor. Diga-nos o que está pensando. Eles podem ter ligado o botão do ativador da explosão vulcânica. Tem razão. E isto significa que nós estamos... Significa que estamos perdidos, doutor. Neste caso, é bom começarmos a procurá-lo. Muito bem. Vamos encontrá-lo e destruí-lo. Vamos, Garfim, depressa. Eu estou com medo. Bem, não parece estar aqui. Teremos que procurar em todas as outras salas. Sim, papai. Não está aqui. Vejamos a outra sala. Não vamos encontrar. Oh, o que vamos fazer? Temos que encontrá-lo. Olhe, papai, ali está. É isso, Terry. Como vamos desativá-lo? Eu não sei. Aquela alavanca. Zero, eu liguei o dispositivo de tempo e voltaremos imediatamente. Ah, seu idiota. O Dr. Steele encontrou o botão e desativou-o. Só volte depois de tê-lo eliminado. Sim, senhor. Faça isso já. Sim, eu vou fazer. O Dr. Zero deve ter algum túnel por aqui. Nós temos de descobri-lo e subir para a superfície. Ótimo, deve ser isso. Papai, você acha que esta passagem nos levará para a superfície? Espero que sim, Terry. Eita, não, mais um monstro! Oh, não, mas dessa vez é um monstro diferente! Vejam, há um outro monstro atrás de nós. E só há um meio de sairmos daqui agora. Temos que correr a toda velocidade para a superfície. Ai! Fantomas, por favor!
Muito bem, vamos para o carro Broca, rápido. Vejam, é o laboratório, o nosso laboratório de pesquisas. Então, a base do Dr. Zero estava bem embaixo do laboratório. Foi por isso que o Dr. Zero espantou todo mundo daqui. É o monstro! Rápido, para o carro, pronto, vamos! Espere, Dr. Steele. Então, atreveu-se a arruinar meus planos para destruir a Terra. Por sua causa, o Dr. Zero está furioso comigo. Vou eliminar todos vocês e voltarei à torre do Dr. Zero. Agora você terá um fim. Ora, seu miserável intrometido, destruirei você primeiro. Idiota, me dê isso aqui, vamos. Fique quieto, vai embora. Muito bem, homens, destruam todo o laboratório. Por favor, esperem. Não atirem aí dentro, por favor, não. É o meu laboratório. Não o destruam. Matem a mim, mas não destruam o meu laboratório. Nós destruiremos você e o seu laboratório. Steph. Meu marido. Muito bem, então eu lutarei. Eu pego vocês. Muito bem, os fracos devem ser destruídos. Desta vez eu pego você, fantomas! Matam em retirada! Thank you.